Bom dia, gente, tudo bom? Bom, hoje é quinta? Quinta-feira. Quinta-feira, estamos aqui esperando o Uber, que a gente vai numa tower, aquela montanha que a gente mostrou, montanha não, aquela torre que a gente mostrou pra vocês ontem no meio do caminho. Primeiro passeio do dia, a gente vai. Antes a gente vai tomar café da manhã, né? Sim. A gente mostra pra vocês, depois a gente vai subir nessa torre que tem uma vista do Cairo. E é bem do lado do Nilo. Do ladinho mesmo. Como tudo aqui fica aberto até bem tarde, quase tudo fica aberto até 2 da manhã. Eles também começam a trabalhar mais tarde. Então, 10 horas da manhã, tudo abre. A primeira coisa a abrir às 9 é a torre. Então, a gente vai começar pela torre. Depois, a gente vai visitar os outros pontos que são dentro do bairro cristão. Vocês vão acompanhar. Vocês vão entender como a gente é o Brasil e a Europa. Por mais que a Europa, uma boa parte da galera esteja, né, Ateísmo, é seja. indo pro ateísmo, mas todo mundo vem de uma prática cristã. Então, pra gente é muito normal. Mas quando você vem aqui pensar que tem um bairro pra galera. É um bairro separado. Vocês vão ver, fica aí e acompanha. Sim. Então é isso, o Uber já tá chegando já. Quando a gente chegar lá, falou seu motorista o quê? Caraca, o cara veio Está a caminho. Esse motorista que a gente ia pegar, ele já rápido. fez mais de 15 mil viagens. Tomara que tudo se passe bem, porque eles Sim. falam que eu tenho cara de Isso egípcio eu e tenho. ficam me fiscalizando 10 vezes. Vocês acreditam nisso? O Vinícius falou assim, eu tô num país onde eu sou igual os caras, eu tô Igualzinho. sofrendo mais bullying do que. É. Como pode, velho? Cara, parece demais, cara. Eu fico olhando Gente, assim. é demais mesmo, parece demais. A gente falava que ele parecia com árvore, mas. É que é mistura, E aí, tudo. O gringo. Todos os gringos passam pelo. Eu, para. Ué, o que você tá fazendo aí? Turi. Os caras ficam assim: Mentira. Aí eles turista? começam a falar na língua deles, pro Vinícius falar. O Vinícius falou: não, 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 eu não falo árabe. O guia ontem morria de dar risada. Porque, por exemplo, se tinha alguém pedindo esmola, e vinha um gringo, os caras sabem falar tudo, né? Cara, me ajuda, me ajuda. Ah, brasileiro, brasileiro, me ajudar, me ajudar. O cara vinha pra mim, velho. Começar a falar na língua. Caraca, o guia rachava. Cara, todo mundo acha que você é daqui. Vai, parece mesmo. Mas então é isso. Quando a gente chegar lá, eu volto aqui. Hoje a gente não vai tomar café da manhã aqui no hotel. Agora o recepcionista não tá ali. A gente pode falar. A gente vai num Starbucks. Porque aquilo que a gente comeu ontem é o que tem mesmo. E aí eu sou a pessoa mais da fruta. Eu falei, mano, deveria ter uma bananinha. Fala, moço, sabe aquela banana que eu rejeitei ontem no jantar? Porque eles dão a banana com uva. Você poderia dar É, não, agora? Aí não faz parte do cardápio. não é ruim, mas, mano, já vai ser a sexta vez que vai comer baba ganoush. É. Aí já deu, Já deu, já né? deu. Gente, por coincidência, o Starbucks é no mesmo lugar que a gente tomou, almoçou ontem com o nosso guia. Ó, tem McDonald's ali na frente também. E ali, ó, Ah, e aqui é a torre que a gente vai daqui a pouco. Eu tinha confundido com essa daqui ontem. Vamos para o nosso café da manhã, do lado do Nilo, olha. Aqui tem um bolo de limão. Peguei um muffin de chocolate, o Vinícius pegou o croissant normal e eu um expresso e ele chocolate quente. E o nome da Bruna é escrito, cara. Agora, se ela escreveu o meu nome certo, não sabemos. Já estamos indo lá para a torre e, gente, curiosidade, aqui não tem faixa de pedestre. Eu não vi nenhuma até agora. Bruna reparou, fiquei olhando, não existe, Não cara. existe, a gente não viu em nenhum, E nem assim no aqui, ó. semáforo. Aqui você não tem que esperar o carro parar. E ele também não para pra você. Não, você tem que se enfiando. Você É o que a vai gente se vai fazer enfiando. agora. Cara, é uma loucura. Ó, não tem. Oh, que fedor! Nossa senhora. Então é isso, agora vamos atravessar a rua aqui. Ó, galera. E essa aqui é a torre, ó. Chegou a ser o prédio mais alto da África por muito tempo. Hoje a gente vai subir lá em cima. Ó a vista de frente.
galera, aí foi um trampo pra entrar, não aceitaram câmera. E aqui eles têm um problema de aceitar câmeras, coisas, um controle de segurança, é um negócio que eu não entendi até agora. Não, nada a ver, velho. Ao invés de ajudar o turista, na verdade, nossa, eles fazem senhora. O turista querer ir embora. Pois é. Mas bora lá, vamos seguir. É, galera, apesar da dificuldade de chegar aqui, a vista é muito bonita. Deixa eu subir aqui no cantinho. Dá uma olhada. E aí dá pra perceber o Egito, como é que ele é, tem uma desigualdade social grande, né? Essa parte aqui dá pra perceber que é bem rica, e a gente tem partes também que são bem pobres. Já estamos no Uber novamente. Olha que bonita essa igreja. Bonita, né? Uhum. Enfim, agora a gente tá indo lá para... bairro cristão. Uhum. Aqui eles têm uma palavra... que na época, se eu não estou enganado, o Alexandre o Grande, resumindo, chamaram os cristãos de cópita. Então a gente está indo para esse bairro. Então geralmente, lógico, quem é rico lá, os cristãos ricos também moram no condomínio, né? Uhum. Mas a galera normal, gente normal, tem um bairro para os cristãos. Uhum. Onde ficam as igrejas cristãs, onde fica tudo. Literalmente um bairro cristão. Literalmente. Então a gente está indo lá visitar. E aí tem uma curiosidade. A Sagrada Família, não sei se você sabe, tem muita igreja, por exemplo, a de Barcelona. Barcelona. Que chama Sagrada Família. Você sabe o que é a Sagrada Família? Não. José Maria Jesus. Ah, verdade, você tinha me explicado aí. Eles passaram, Herodes, ele fica sabendo que nasceu o rei dos judeus. E ele manda matar todas as crianças abaixo de 2 anos. Pra não ter risco de Jesus governar, enfim. É, virar rei. Uhum. Mas o rei não era rei no sentido de mandar nas leis, era outro. E Maria e José, Deus manda um anjo e avisa ele e eles saem fugidos pro Egito. E aqui é um dos lugares que eles ficaram escondidos durante 3 meses. Caraca. É isso, então quando chegar lá eu volto aqui. Uma dica, se você vier pra cá, não traga câmera profissional. A gente tá com medo de ser barrado lá também. Aí provavelmente vou ter que filmar tudo com o celular. Que ainda mais com essa minha câmera que ela tem um pelinho e tal, aí parece que eles acham que eu tô gravando pra TV, sei lá. E aqui, ó, a gente chega, tem a igreja de São Jorge, que é o santo, né? O padroeiro aí, é o que falam da lua, que ele também fica na lua. E do outro lado tem a igreja de Nossa Senhora, mas a gente tá tentando achar em que lugar foi Jesus. A gente tem que passar por um túnelzinho que dá acesso à igreja. E aqui, ó, já começa a ver que tem influência católica, né? Os livros também, aqui você consegue comprar livros falando de Jesus Cristo. E aí, ó, no meio de um corredorzinho, a gente tem Jesus. Thank you very much. Brazil. Can I record? Thank you very much. E aqui a gente já tem, ó, José. Será a família? Aqui a gente já tem José, Maria e Jesus, tá vendo? Colocaram isso bem na entradinha e aqui tá escrito, ó. Aí... opa, deixa eu chegar que eu tô lendo pela câmera. A caverna, a igreja caverna onde a família passou aqui. Isso aqui é legal, ó. Segura aqui mais rapidinho. Isso aqui é legal porque Israel, aqui é o Egito, ó. Israel é ali pertinho. Então, por exemplo, Moisés, ele ia pro Monte Sinai orar. Era aqui. Mas aí quando, vamos falando de Jesus, quando Herodes manda matar as crianças, eles acreditam que esse é o caminho que eles fizeram, ó. Então eles desceram, eles saíram fugidos de Israel por esse caminhozinho vermelho, chegaram aqui onde a gente tá, passaram alguns dias e eles foram mexendo. Desceram até que eles chegaram aqui. E a partir daqui depois eles voltaram para Israel, para Jerusalém. Então eles passaram em pelo menos 25 lugares no Egito. Eles não ficaram esse tempo todo fugindo com Jesus parado no mesmo lugar. E a gruta hoje transformaram numa igreja. Então a gente vai passear por ela para ver se a gente encontra o local da gruta. Mas aqui, ó, existe uma igreja cristã. E aí, ó, no meio da igreja tem aqui o poço aonde eles pegavam água. Como aqui era uma gruta, na época não era uma igreja, né? Era uma caverna. Pode chegar mais perto, era aqui, com leve medo. Era aqui que José vinha pegar água para Maria e Jesus, ó. Eles guardaram a fonte. E já aqui na entrada tá escrito já que aqui é onde eles passaram 3 meses. Então na fuga de Jerusalém, na fuga de Israel, eles passaram 3 meses aqui dentro dessa caverna aqui. Claro que hoje em dia eles já colocaram um altar, eu acho que eles fazem missas aqui.
Mas era exatamente essa caverna aqui, ó, que Maria, José e Jesus passaram 3 meses. Eles viveram aqui dentro 3 meses fugindo de Herodes. E ali, ó, o chão não era esse. Ali te deixaram as pedras de como era o piso. Era pedras, tá vendo? Galera, ó como é que a Bíblia é uma coisa interessante, que vocês vão entender. Ali, exatamente ali, ó, naquela igreja é onde Jesus passou 3 meses se escondendo. Aqui, criança, nenezinho, aqui, ó, muitos anos antes, é onde Moisés foi achado na cestinha, que a mãe dele era uma escrava, colocou ele dentro da cestinha e soltou no rio, né? E pôs na mão de Deus. E a filha de Faraó, daqueles caras lá da pirâmide, acharam ele e criaram ele. E olha como é que o negócio era do lado do outro. Infelizmente, a sinagoga está fechada por conta do Covid. Só... Sinagoga é uma igreja de judeus. Então, pelo que eu entendi, o cara me explicou, só judeus estão podendo entrar agora. Era bem ali. Já estamos no Uber de novo. Estamos voltando agora. E a gente vai antes passar no shopping, ver algumas coisinhas, almoçar lá. Depois vamos pro hotel. E aí, logo umas 5h30, o guia vai lá e buscar a gente pra poder ir pro jantar no Rio Nilo, no cruzeiro. Chegamos no shopping. Olha, grandão, hein? É o shopping de um hotel, é famoso esse hotel. Ah, ele faz parte. Four Seasons. Então, bora lá. Tô tendo que filmar meio mais escondida, porque é cheio de policial também. A chance de eu ser preso aqui. Tem muito, mano, muito. Mas olha que shopping lindo. Olha a cúpula dela, ó. Então, a gente vai dar um rolê por aqui, caçar alguma coisa pra comer. Quando a gente achar algo interessante, eu mostro pra vocês. Do lado ali do shopping que a gente tava, não tinha nada, gente. Era só loja de luxo, não tinha restaurante. Aí do... Caraca, velho. Por isso pegou um Monster. Que tinha um KFC, a gente parou aqui. Olha. Batatas. Alguns momentos depois... Já voltamos de lá. A gente passou no mercado, não mostrei pra vocês. Porque o povo aqui... Eu falei pra vocês, né? Que são chatos pra filmar. Ainda mais que a gente foi no mercado mais... deles, assim, digamos, que a gente chegou lá. Um bairro, né? É um bairro bem deles domiciliar. Mesmo. Aí a gente ficou meio assim de filmar. Mas a gente foi lá, comprou algumas coisinhas diferentes que a gente achou pra poder gravar, porém a Anta aqui esqueceu de colocar o chocolate na geladeira. Aí o que que acontece? Derreteu tudo. Então vocês vão ver esse vídeo em breve, mas a gente começou a gravar ele aqui com essa vista que a gente queria aproveitar, porém vamos finalizar no quarto que a gente vai chegar lá e colocar na geladeira. Porque tá muito derretido, tá impossível de comer. Tá aguadão mesmo. E eu tô aqui comendo meu Cheetos, que eu sou degustadora de Cheetos, né? Já falei pra vocês. Então é isso, agora o moço foi lá arrumar o ar-condicionado, tá dando BO. Tá até estufando a parede. E aí quando ele devolver a nossa chave, a gente vai lá pro quarto pra finalizar esse vídeo. Porque 5h30? 5h30 o moço vem buscar nós pra gente ir lá no Nilo. A gente já tomou banho, tô com o mesmo vestido, mas só pra terminar de gravar esse vídeo. Já chegamos no nosso passeio, mas gente, o sol ali tá tão surreal. Tá incrível, não tá, amor? Eu sou louca do céu, mas ele tá lindo demais, véi. Não sei se dá pra ver aqui, ó. Nossa, ele tá muito lindo. A gente chegou no restaurante, a gente vai comer. A gente tá aqui com o guia. Bora lá, mostrar pra vocês. Bom, tá chegando um barco aqui, a gente tá esperando esse, um barco. É ele mesmo? Como que ele vai estacionar aqui? Ó. Ah. E ele avisou. Ah, tem galera dançando ali. Ó, as meninas. É, vai ter aquecendo. A... Ah, as meninas dançam do ventre. Sim. Então, ó, ele avisou que no primeiro andar e no segundo... Restaurante. Ó lá, Andréia. Aham. Andréia, esse barco. E no terceiro é só a vista. Não, eu quero... O terceiro. Isso, é isso que eu vou fazer. Eu quero comer e ver as mulheres dançando. É o que eu falo. O barco acabou de atracar, ó a fila agora que formou.
Parece que vai ficar a fila de dois lados. Vamos ver se a gente... Bom, a parte boa é que eu vou ficar bem na frente toda do espetáculo. A parte ruim é que o nosso guia vai ficar na nossa frente. Mas eu peço pra trocar de cadeira qualquer coisa. Mas eu vou... A gente fez uns amigos brasileiros. Sim, mas eles perdeu. A gente não entendeu nada. Se é mesa reservada. É, também a gente não sabe. Eu falei pro cara que a gente queria mais ver o espetáculo. É, porque você pode ir no terceiro andar. Só que lá em cima você vai ver... A vista. A vista, mas que vista? As luzinhas. Parece que a comida é à vontade. Olha lá os... Como é que chama isso aí? É, que show, né? Ali, ó. E o show vai ser aqui. Where are you from?
manhã, manhã. Português. E morno foi. Ele tá contando quantas letras. Aí ele achou que a gente era espanhol. Dois, três. Olha lá. Cinco. Alô, Lopes. Oito, nove. Dez. Italiano. Uno, due, tre, quattro, cinque. Grazie, signore. Uau. Quem é demais, cara? Caderno, eu sabia. Ufa, dá uma raiva na cinta quando a gente vai gritar. Ele tava contando todas as línguas, velho. Ele cantou até 10 em todas as línguas. Uau, o que ele vai fazer, mano? Uau! Ah, não! Isso eu nunca vi. Ah, não! Pegadinha do malandro. Ok. Hey guys, Spanish or not? Yes or no? Yes! Yes. Queremos sim. Yes or no? Yes! Yes. Yes. Okay. Hey lady, what do you say? Yes or no? Yes. Show me how. Ah, ele colocou na cabeça! Caraca! Mas acho que. Pronto, hora de jantar. Eu ia mostrar pra vocês lá, mas a gente foi o último. A gente perdeu a fila. Então aqui tem macarrão ao molho vermelho, macarrão branco, leite com uma carne de panela, peixe, frango e batata. E eu já peguei a sobremesa que eu não sou besta, que já tá formando uma filona ali pra pegar a sobremesa. Já jantamos. E agora a gente subiu aqui no topo pra poder ver a vista. Vamos ver. Ali dá pra ver. Já saímos lá do Nilo, mas a gente precisa mostrar pra vocês que absolutamente tudo, agora são 10h30 da noite, tá aberto. Tudo. Loja de joia, loja de tecido. Eu tô chocada. Era pra ter começado a filmar lá de trás, agora tá acabando o centro aqui. Oficina mecânica. Não, mas... Oficina não, né? Mas é borracharia assim. Olha isso aqui, ó. Não sei se vai dar pra ver. Todo lugar, você anda umas 5, 10 ruas, tem um negócio da polícia, ó. Ó, oh, esses negócios barrados, ó. É bizarro. Acabamos de chegar no quarto. Agora eu vou capotar. Gente, só tô com muito sono. Muito, muito sono. Agora são 10h30 da noite. E a gente vai acordar daqui 5 horinhas. 4h30 da manhã. Que o nosso voo amanhã sai 8 horas da manhã. E amanhã vai ser só o dia de viagem, né, amor? Vai pegar o voo aqui. Desce em Milão. Fica 2 horas lá no aeroporto. Vai, pega o voo de Milão pra Paris, desce em Paris, a gente pega o carro que tá no estacionamento, 6 horas dirige. Meu Deus do céu, amanhã vai ser assim, ó, só a parte que eu detesto de viajar. Eu amo viajar, eu falei pra vocês, mas esse processo de se locomover... Só pra acabar, esse passeiozinho aí valeu a pena, hein? Muito legal, super recomendo, saiu, gente. Saiu, acho que... $20 por pessoa. $20 por pessoa, vai dar R$100. Aham. Uhum. E R$100, o Uber, né? Sim. Considerar o transporte, o ele barco. Ele vem buscar. A comida à vontade, pode comer à vontade. Eu comi 3 pratão. Não, o Vinícius, tinha que brigar com ele, pelo amor de Deus. Ninguém levantar pra repetir, o Vinícius ele repetia 500 vezes. Só quero à vontade. Mas uma coisa doida aqui que eu falei pra vocês, né? Eu consegui pegar só uma parte do comércio aberto, mas tava 100% aberto, tudo aberto. E agora, como eu disse pra vocês, 10h30 da noite. E ontem o nosso guia falou que eles têm costume de jantar aqui 11h30, meia-noite. Todo mundo, ele falou que tipo tem esse costume de jantar à tarde. Que tipo...
tudo abre às 10 também. É. Tudo às 2 da manhã. A maioria das coisas abre 10 horas, 9 e meia da manhã, né? Ah, na França também, nem por isso eles ficam abertos 10 horas, 11 horas da noite. Vocês é um caso à parte. A França fecha 6 horas e abre 10 horas da manhã. Mas então é isso, vou encerrar esse vídeo por aqui. Agora eu vou capotar, a nossa mala já tá praticamente pronta. Só vou botar esse vestido aqui que eu fui. E já separei a roupa que eu vou pro aeroporto amanhã. Amanhã eu vou gravar vlog pra vocês, até porque vai ser... Oi, gente, acabei de entrar no avião, hein? Isso é isso. Então eu espero muito que tenham gostado do vídeo. Não esqueça de clicar em gostei. E aguardem os próximos vídeos, que a gente vai fazer o vídeo tanto quanto custou a viagem do Chipre, quanto aqui no Egito, tá bom? Com algumas dicas super legais pra vocês também. Então um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!